你要泡一下。哦。Ja, pues, ja. oh. हरि ओ गणां त्वा गणपतिगुंह गुम्हवामहे कविं कविनम् उपमाश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्राह्मणं ब्रह्मणस्पतान शृङ्गनुतिविसादनम् वक्रतुङ्गमहाकाय सूर्यकोटिसमभ्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सिद्धि बुद्धिशक्तिसहित श्रीमां महागणाधिपतये नमो नमः निर्विघ्नं कुरु ॐ महागणपतये नमः रागाधिरोगान् सततानुशक्तान् अशेषकाय प्रसृतान् अशेषान् औत्सुक्यतिदान् जघान यो पूर्ववैर्याय नमोऽस्तु तस्मै यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै यो पूर्ववैद्यामोऽस्तु तस्मै नमामि तं वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरारुक् भयं मृत्युनाशनं ततारमीशं विदौषधीनम् Atara Misham Vidal Shadinam Om Shanti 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 Om Nossa. Muito bem, hoje a gente vai falar do capítulo cinco do Ashtanga Hridaya é, mais especificamente sobre o grupo dos um, açúcares, dos açúcares não, das substâncias líquidas. Um, deixa eu pegar aqui uma coisa para compartilhar com vocês. Bom, aqui esse site é bom para vocês darem uma olhada. Então, esse AH Sutras está tem os capítulos do. Uh, están, os 30 uh, primeiros capítulos ali. Uh, e ele ajuda bastante a gente a poder dar uma olhada por cima. Está assim. em inglês, mas dá para copiar e colar. Ele é suficientemente confiável. Então, nesse, nesse capítulo 5, uh, que é, digamos, onde começa a descrever a qualidade do que se ingere é falado sobre a qualidade do que se ingere em termos de coisas líquidas o primeiro grupo é o grupo dos diferentes tipos de água de volta está presente está com um artigo sendo preparado para a segunda edição da revista e ele vai trabalhar principalmente esses 20 primeiros slocas que vai falando sobre uh, muitas particularidades que a gente hoje em dia poderia contemporaneizar isso. Da água que é de garrafão, da água que é com flor, da água que é hum, daquela garrafinha mineral que ficou no teu carro tomando sol, <laughs> da água da permacultura que colheu água, etc. E tal. Bom, então, aqui daria para fazer toda uma discussão. Dentro do grupo da água, ainda entra a água de coco, da mesma forma como no mel vai entrar no grupo dos açúcares da cama, de alguma forma. Então, o segundo grupo discutido dos líquidos é o grupo dos diferentes tipos de leite. Aí ele fala sobre o leite como um todo, o leite do que seria a vaca feliz, leite de búfalo, de cabra, de camelo, de ah, humano, né? Ah, esse iui, eu já não lembro o que, que é... Ah, um, se era dromedário, tem um negócio esquisito. E aqui fala sobre leites de cavalos e etc. Um, aí fala sobre os subprodutos. E aqui traduzem dadi como uh, iogurte, mas na verdade o que a gente compra no mercado não é dadi, é uma coisa com características bem diferentes. É, o meu professor quando ele estava falando disso aí falou Será que eles acham que é iogurte? Você corta com faca? Onde já se viu você cortar iogurte com faca? <laughs> Bom, aqui sobre o Takra, teve uma discussão interessante sobre se o leite branco de caixinha que a gente tem hoje no supermercado é mais Takra do que Kishira, em relação às ações deles, etc. Um, tu, que seria o whey protein, vamos chamar assim. A manteiga, que não é a nossa manteiga ocidental, essa navanita uh, não é uma manteiga tão dura quanto a nossa. Uh, e o gruta. Gui é uma palavra em hindi, gente, gui não é uma palavra em sânscrito. O gui antigo uh, e coisas que você pode fazer a partir do leite. Aí esse foi o segundo grupo. O terceiro grupo entra sobre a cama e seus derivados. Então, uh, aqui, supondo que é uma cana nova que, digamos assim, a pessoa acabou de colher e não aquela que viajou e ficou lá, digamos assim, se tornando mais dura e mais seca. É então, uma parte aqui que é bem interessante, que ele fala assim, se você come a cana que é bem fresca, a parte que é mais próxima daquela parte dura, chega a ser um pouco salgada. Uh, aí tem um monte de problema que é o que, que são essas qualificações dos açúcares, porque por exemplo, uh, alguns deles a gente ainda tem hoje em dia na Índia, mas esse chárkara uh, que é um, um que eles traduzem como um açúcar ayurvédico, pelas assim a gente fica mais ou menos uma hora, duas horas em cada uma dessas, desses pedacinhos assim, às vezes um pouco mais, às vezes um pouco menos. Sharukara, na verdade, é um açúcar ayurvédico, que você não deveria traduzir isso como açúcar. Hum, bom, mas aí a gente chega à parte do Madhu, que é o que a gente vai falar hoje. E só para terminar a apresentação, hum, vou deixar esse Madhu aqui. É, vamos seguir aqui com a apresentação do capítulo 5 como um todo. Depois é falado dos diferentes tipos de um, óleo de gergelim e os outros tipos de óleo, vamos colocar dessa forma: um, óleo de mamona, óleo de mostarda, e aí tem toda uma diferença que o óleo de gergelim da Índia é bem diferente do que o óleo daqui Bibitak, Nin. Um, tem aqui algumas questões de o que, que é cada uma dessas coisas, nem sempre essa tradução é muito assim fechada. Aí uh, fecha esse grupo com tipos de que a gente poderia chamar de banha, uh, tutano e etc. Depois entra no grupo dos uh, fermentados uh, alcoólicos, e aí vai ser uh, vinhos e uh, coisas que não têm um índice alcoólico tão evidente, porque eles não foram destilados. Aí, o que, que era cada uma dessas cervejas, etc.? E tal, é uma grande questão. Um, mas, olhando aqui, tem alguns insights sobre a ação do, do álcool em cima do corpo, a partir das diferentes coisas. Né? Se é feito o álcool a partir. A cachaça é feita a partir da cana, a vodka é feita a partir de não sei o que lá. Isso já gera um efeito diferente, que a gente sabe hoje em dia quimicamente que uns têm os aldeídos para lá, outros para cá. Ah, e aqui entra num lugar ah, do asava, que tem todos os ásavas e aristas no Ayurveda, que são formas de você fazer um tipo de vinho, ah, mas esse tipo de vinho, ele muitas vezes, ele vai passar por um, por um processo de cozimento para depois ah, ser fermentado. Aí depois vem o um grupo do xixi. Tem o xixi da vaca, tem o xixi de um monte de coisa. Um, Para quem não sabe, ortiga, um, se você ficar com a ortiga coçando, você jogar xixi logo em cima é bom, cara, porque não vale a pena ficar com a ortiga coçando. Bom, então, aqui foi uma apresentação desses grupos como um todo. E agora a gente vai ler um pouquinho rapidamente na descrição do mel. Então. O mel, ele tem uma capacidade de ajudar, ou ser benéfico a longo prazo para a uh, saúde dos olhos. Aqui tem que ter toda uma explicação sobre isso, mas eu não quer uh, se aprofundar em toda a discussão sobre o mel. Ele tem uma capacidade de ajudar a gente a quebrar tecido, inclusive tecido adiposo. Ele ajuda a gente a isso no mel. A gente vai problematizar que mel é esse. O mel Ajuda, teoricamente, a você saciar a sede, uma sede que é difícil de saciar. Ele uh, tende a diminuir capa, que é um aspecto importante dentro do Ayurveda. Uh, ele é bom em condições de toxicidade, em condições de um, soluço, uh, condições de uh, sangramento autônoma da pele, tipo aqueles negócios de diabetes que não cicatriza direito, Merra aqui não necessariamente é diabetes, ah, é questões de problemas com a urina ah, para merra, que é uma das quadros metabólicos aonde a diabetes mellitus vai estar enquadrada é um deles, doenças de pele, ah, problemas de infestação de ah, vermes, bactérias e etc. Vômito, uh, problema de muita uh, dificuldade de respirar, um pouco de asma, uh, tosse, diarreia. Ele ajuda, uh, aqui está escrito com um V, mas é com um B. Brana. Uh, não, está com V mesmo. Brana. É, ajuda a purificar, tipo se você se mascota está acampando. Você tem mel? Você pode botar em cima do mascado que ele ajuda a purificar. Ele ajuda a fazer com que, além de ser purificado, ele seja cicatrizado. Isso é uma das dicas que a gente já testou. Ele tende a promover, incrementar, aumentar o vata. Ele tende a ser ressecante e tende a ter como gosto que a gente traduz como adstringente e o doce. Mas a gente problematiza isso mais nos sabores do Ayurveda, etc. Um, o mel cristalizado, ele tem uma. Um, que te, é parecido com que o que o, vai ser o chamado de açúcar da cana ayurvédico, que é o charcara. Um, ele tem uma capacidade de. Atuar que nem o ah, mel como um todo em geral. Mas essa parte do chárcara, traduzir ela como. Aqui, ó, tasha tá? Não é sárcara. é chárcara. Ele não traduz aqui no IAST direito, então ele não põe ah, as letras de uma forma adequada, tipo cachaia e tal. Bom, vamos adiante. Aí aqui, Chega no lugar que a gente quer falar hoje, de uma forma mais um, específica, um, que é Ushna, Ushnam, Ushnar, Ushna. Aí aqui, esse daqui vai juntar o H e vai virar a A. A, amushna, amushno, amushnesa, yuktam. Cho aqui é chaushnai hi aí esse r daqui vai virar hi nihanti tat e aí a palavra que está aqui é nihanti destrói ok vamos pegar aqui o spoken Sanskrit o learn Sanskrit vamos escrever lá nihanti uh, quando a gente estava na Índia na última Panchakarma que a gente estava fazendo eu estava numa situação na frente do nosso doctor, e aí eu esperei o mel ficar numa temperatura aceitável e botei mel ali na frente. Aí ele ficou com os olhos assim... <laughs> Inacreditável! Foi, sabe, tipo a cena você vê o bandido atirando? Hum... Então, observa que a, a palavra Nihanti não necessariamente vai ser mata, ok? Ela pode ser prejudica. Tá? Ela não necessariamente vai ser uma coisa do tipo assim, você vai morrer porque você tomou mel aquecido. Isso, gente, na prática não acontece. Você pode ir lá na cozinha tomar mel aquecido, que você não vai morrer. Você pode passar um pouco mal, mas principalmente, que é o aspecto central do que a gente vai conversar hoje, e aí vai uma interpretação a partir de outras coisas que a gente vai apresentar daqui a pouco, é que o mel, quando ele é aquecido, assim como todos os açúcares, <laughs> eles se tornam mais uh, agressivos, eles se tornam mais potencialmente cancerígenos. Isso vale, inclusive, para o açúcar. <laughs> A gente vai ver lá o nome da, uh, do substân da substância M. Qual é o nome daquele treco? Uh, vamos apresentar aqui ainda mais outros, os outros sites. HMF hidroxi hidroxi metil a gente já vai chegar nessa parte da química contemporânea bom então esse primeiro momento hum, a gente vai apresentar esse Ashtanga tanga Sutra estado apresentamos isso vamos a, a mostrar aqui como foi feita essa pesquisa essa aula foi feita dia 18 do 5, no nosso grupo de estudo do Astanga Redai. A gente já está há, ah, tipo, dois, três anos, desde o capítulo 1. E aí a gente fica mais ou menos umas duas horas com o nosso professor de sânscrito, meio que tendo uma aula sobre dois, três, quatro, cinco eslokas, dependendo do como que a gente vai ler os comentários ou não. Bom, então a pesquisa aqui é a que temperatura o mel se torna tóxico, ok? Essa pesquisa foi feita dia 18, aqui eu tô só, digamos assim, puxando ela de volta, dos sites que eu cheguei a ler e achei que era de alguma forma pertinente mostrar, tem alguns que são mais um, ayurvédicos, tem alguns que são mais científicos, um, e aqui ele fala um pouco sobre essa essa noção de que o mel se torna tóxico quando é aquecido. A pergunta é, será mesmo? E se sim, a que temperatura? Ah, aqui ele fala em círculos alternativos, ou seja, a galera do Ayurveda, <laughs> fala-se muito de que o mel se torna tóxico quando ah, se torna aquecido. Ah, assim como quando ele é, é misturado com fruta ou simplesmente quando ele fica mais velho. <laughs> o processo que acontece com o mel quando ele vai ficando mais velho é um processo que acontece quando ele é aquecido. Existe um processo de desnaturação do mel. Hum, e aí a gente tem toda aquela história de que mel para café é melhor quando é mel mais velho, etc. E é porque ele se torna mais penetrante. Bom, então aqui ela traz um pouco sobre essa questão da quantidade de hidrometil (HM) furfuraldeído em português. Furfuraldeído tem a ver com a questão de que temperatura o mel ele começa de fato a ter uma uma presença muito grande desse hidrometil furfuraldeído. E tem algum lado, eu não lembro qual deles, vai aparecer aqui. É que ah, isso acontece quando a gente tipo, faz um açúcar caramelado. Tudo que é caramelado é hidrometil furfural de é hid... ah, cedo Não fala um negócio desse pra mim. Tá vendo São João, e aquela maçã caramelada, o que, que eu faço com ela? Ah, e tem uns parâmetros meio que são aceitáveis do ponto de vista da. Vigilância sanitária, etc., de um nível que você pode uh, um ser humano comer. Isso, então, todo mel vai ter algum grau de hidrometilfurfura aldeído, mas quanto mais você vai esquentando ele, e, ou ele vai ficando velho, mais ele vai tendo isso. Isso se torna, digamos assim, disruptivo para as células. Bom, então, uh, dessa parte daqui, desse primeiro, foi. Uh, um, Deixa eu botar esse daqui no YouTube, esse link, para facilitar. A Vânia fez um comentário novato aqui. Vânia, para quem uh, quer informações de consultas, daqui a pouco a gente põe o link do. Uh, como é que é o nome disso? E-mail para atendimentos do Thiago Namaste. Agora vamos para o segundo take, que é do John Doolard. Vocês possivelmente já conheceram esse cara, ele é um. Um cara suficientemente bom de Ayurveda que tem uma pegada bem cientificista, então se você tem um irmão, um tio, etc., que gosta muito de ah, isso não é científico e etc. e tal, esse John Dylard ele tem uma linguagem bem focada nesse público. Um... Olha só como é que ele coloca aqui, é uma, uma frase bem interessante. Ele pode se tornar um, problemático quando aquecido, mas você vê, hum, não está escrito que no Ayurveda cozinhar com mel se torna uma fonte primordial, uma fonte maior, uma fonte gigantesca de ama. Isso aqui não está escrito não, mentira. <laughs> a frase que está lá, que é o que a gente estava lendo, era assim: o mel se torna e aí, depende de tudo como é que você vai traduzir essa palavra. Por isso que é importante estudar, Sancho, senão você fica tipo um neurótico, muitas vezes à toa. Nihanti significa assim, ataca. E atacar, no caso do Café, é bom, <laughs> porque a nossa, a nossa hipótese aqui é que isso aumenta a qualidade viscera. Dentro do mel ou do açúcar, etc. É a qualidade víscera, é uma qualidade pita, que pode ter um grande problema. Essa parte daqui a gente já pode fechar também. Um grande problema em relação a ficar com o que a gente hoje em dia chamaria, sei lá, próximo de radicais livres. Então, Heine um, diz aqui: não há nada mais severo do que a ama causada por. Uh, pela uma forma inadequada do uso do uh, mel. Ele não diz qual é o sloka em si. Uh, aqui, vamos pegar aqui a referência do número 1. Um, e a gente pode abrir lá e depois procurar. Cadê aqui a referência? Charak Samhita Sutrasthana, versos uh, 243 a 248. Então, isso daqui é capítulo. 17. Aí é o que a gente faz? Tchará rita online. Beleza. Vamos lá. Vamos ver o que está que escrito ali. Versos 243 a 248. Ah, qual é o? Ah, o capítulo? 27. Então aqui a gente entra, esse portal, não sei se vocês já conhecem, mas super vale a pena. Vamos ao capítulo uh, 27. Vai descendo, vai descendo, aqui na direita. Isso tudo aqui é do Sutra Estana. capítulo 27, sobre como a gente deve comer as uh, comidas e o quanto que isso vai ter efeito no nosso corpo. Aí, uh, aqui tem um pouco do conceito de Virudha rara também. Ah, bom, então a classificação dos, das, vamos chamar assim um pouco de monocotiledôneas, das dicotiledôneas, a característica das carnes, a característica das, dos vegetais, da água, no, as ah, tangas isso daqui vai ser diferido em diferentes lugares. Qualidades do mel, ok? A gente está aqui qualidade do mel 243. Quanto que ele falou? 243 a 248. Beleza. Vamos ler. O mel é de quatro tipos: de ah, abelha, ah, de outros tipos de insetos, etc. E tal. Ah, o melhor tipo de mel de abelha é de um determinado tipo de mel aqui que é bem pesado para digestão, ou seja, não deve ser bem grosso. Ah, o esse tipo de mel tem uma cor de óleo de gergelim. Ah, e o outro tem da, de cor de gui, é mais claro. Aí a gente está falando aqui que um outro é mais do tipo branco, hoje em dia a gente não tem muito isso. mel, ele é perturbador de vata. Atenção, hein? Ele é difícil de digerir, segundo aqui, mas não é o nosso tipo de mel. A gente vai ver mais para frente, na apresentação de hoje, sobre o processamento do mel e os entraves na indústria. A gente vai ver esse treco daqui, que é a sala de aquecimento para descristalização do mel com ventilação forçada de ar aquecido, tamboricianos aquecidos. A gente vai ver que todo o mel que a gente come hoje, <laughs> todo o mel que é industrializado hoje é um mel aquecido, gente. Sorry, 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 sorry. <laughs> É. Ah, mas tudo bem, não morremos até hoje. Quer dizer, ah, vamos ver. Ah, ele é dito como fresco, ah, em víria. Ah, isso significa que depois de você, digamos, ter digerido ele, teu corpo deveria esfriar a temperatura. Tipo, você duas, três horas depois de você comer um montão de mel, você deveria sentir o seu corpo esfriando. Por exemplo, eu comi uma quantidade grande de chocolate antes da sessão. Daqui a uma, duas horas, é chocolate, provavelmente o meu corpo vai dar uma esfriada um pouco. Ah, ele é efetivo em tratar ah, distúrbios de ah, inflamação no sangue, vamos colocar assim. Problemas de capa. Ah, ele tende a secar, ter um gosto adstringente, e necaxaia né, e madura. Ah, vamos ver o que, que ele chama aqui de BCID. Você quer perguntar alguma coisa, Isabela? Se quiser perguntar, fica à vontade. Não tudo bem. Um, aí vamos lá. Olha o que está que escrito aqui. Aquecido ou amornado, o mel pode ser fatal. Ok? Isso é o que, digamos, está escrito aqui. Se a gente for entrar no sanscritão mesmo, ó. Uh, deixa eu ver onde é que ele botou aqui o Madura Madura, Madu. Então, esse 245, isso daqui é 245, tá, gente? Ele termina aqui. Aí vamos lá: Hanyam Madu Ushna Ushnam Ushnat. Se você for ver, é muito parecido com o que está escrito lá no Ashtanga Muitas vezes eles pegam assim. Ushnam, ushnat, ushnarta, ushnartam, ata. Deixa eu pegar o expandido que fica mais fácil de ler. Ah, tem isso daqui. Isso daqui já é no IST, a gente só tem que dividir palavras. Então, Hanian. A palavra usada é a mesma que está usada aqui no Ashtanga Hridaya. Nihanti. Esse hant. Uh, é meio que caçar tem a ver com a palavra em inglês também, jogar, digamos assim derrubar, etc e tal daqui para o que está escrito nesse John Doulard aqui uh, olha, olha só o que está escrito uh, a partir da referência que ele colocou uh, não há na... ele não fala no texto do Tcharak Sanhita é dito que não há nada mais grave do que a ama causada pelo, pelo jeito inadequado de se tornar mel. Até aqui isso não apareceu de uma maneira muito clara, não. It can kill um, ele pode matar, ok? Ele pode matar se. As condições ao redor dali de estar com uma pessoa com muito calor ah, forem feitas de uma maneira onde, numa pessoa que está morrendo de calor, você dá mel pode matar. Aonde que isso tem a ver com o fato de que a pessoa está tomando quente? Não me parece, está escrito aqui. Ah. Veja só como você parar e ler as referências da coisa já torna a situação um pouco mais problemática de um. Como é que é o nome daquilo? De uma lenda urbana ayurvédica do tipo: você não pode tomar mel aquecido, que você vai morrer agora, Pafit <laughs> okay? ah, Aqui. Não há doença mais difícil de tratar do que uma doença causada por desordem de ama do mel, mas aqui não está dito diretamente, por definição, que esse uso é do uso do mel aquecido. E a gente não está nem entrando na, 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 no questionamento do que está escrito em sânscrito, porque se a gente entrar, isso pode ficar muito pior, né? Como a gente está vendo aqui, a palavra fundamental que é matar Matar é um dos conceitos que a gente pode trazer de Nihant. Mas a gente pode dizer também que bate, que ataca. O fato é, gente, é que se você tomar mel aquecido, provavelmente você não vai morrer no instante seguinte. E tem todo um outro ponto depois que ele fala aqui. Ó. Porém, o mel que ah, é tomado quente e é usado para produzir uma reação, digamos assim, de rejeição do corpo. Uh, quando a gente faz os tipos de decocção de enema, que é para o corpo não ficar muito tempo, a gente usa mel aquecido, porque nesse lugar o corpo tende a meio que a é querer se proteger dele. Então nessa parte, a gente está focando muito no que está escrito no Tcharak, no astanga etc uh, para ver que essa noção de que o mel mata é uma interpretação não é uma coisa absolutamente assim, um martelo um batido, e tipo, com certeza isso é assim. Até porque na nossa experiência prática, se você for ali e tomar um mel morno, provavelmente você não vai morrer. Mesmo que você passe isso uma semana fazendo, um mês fazendo. Pode ser que se você passar a vida inteira fazendo isso, talvez isso te faça mal. Mas aí a gente vai entrar na discussão de que essa, gente? Porque a gente vai chegar a uma conclusão que pelo menos no Brasil todo o processo de fabricação do mel envolve esse processo de aquecimento do mel, aquecimento do mel e assim. Que, que é aquecimento é esse? Vamos pegar isso daqui e vamos. Hum, eu acho que estava aqui no meio desse parágrafo. Depois de extraído o mel é retirado da centrífuga escoando para os baldes, diretamente para o decantador, aí bombeamento de tambores. Em seguida, corre o processo de filtragem, várias peneiras, etc. Terminada a filtragem, segue para o decantador, onde ficar 48 horas, etc., e as bolhas serão eliminadas. Cadê a parte que é aquecida? Tinha uma parte que estava escrito isso. Hum... E ainda é o acondicionado, gente, em balde de plástico. Do ponto de vista do Ayurveda, a gente teria que ser muito mais questionador com o fato de que aquilo está condicionado num balde de plástico, porque se só aquilo é aquecido. Tem muitos outros problemas nesse processo. Hum, e não só o fato dele ser aquecido ou não. Às vezes a gente acaba ficando com a erveda muito neurótico e hum, a gente está tomando uma água que, digamos assim, está cozinhada na garrafa pet em casa. Hum, eu acho que era aqui, processamento convencional do mel, a figura 1... Hum, Possui capacidade de 280 quilos de mel, cada um desses tambores. Aí, qual é a figura que a gente quer? A figura 4, onde ele vai ficar aqui sendo aquecido. Vamos chegar na figura 4. Um, figura 3. Após o registro, são selecionados, são processados e etc. E tal. Um, cadê aqui? Figuras 4A e 4B. A operação de aquecimento do mel empregada na indústria brasileira é muito rudimentar e apresenta grande entrave ao processo, pois o torna lento ou até mesmo parar na dependência do mel se tornar líquido para as etapas de beneficiamento. As figuras 4A e 4B exemplificam uma sala climatizada com corrente forçada de ar para a realização da descristalização do mel de forma indireta. Ou seja, <laughs> esse mel de plastiquinho que a gente compra no mercado. Se você, assim, sem você considerar o fato de que ele está num plástico, <laughs> que do ponto de vista contemporâneo, dado a natureza biológica do mel, o mel não é um produto, digamos em assim, um refrigereco, o simples fato de você estar tá com mel em contato ao plástico já deve ser suficientemente ruim em relação a, tipo, a todas as a riqueza biológica que aquele treco ainda tem, ok? Além disso, ele foi aquecido já, gente. Lamento, não adianta você chegar em casa e uh, tipo falar não, não aquece esse mel, não, ele já era. Se você não tiver pegando um mel desses que não são industrializados, você está comendo mel aquecido. Sorry, sorry. <laughs> sorry. Mas assim, você comeu esse mel a vida inteira. E eu não sei que você vá numa feira. E compre o mel. Uh, como é que é o nome daquilo? Uh, não é orgânico. É artesanal. Você vai continuar comendo mel dessa forma. Ou você vai parar de comer mel, porque mel é aquecido. Se... Não posso comer mel. <laughs> vamos voltar uh, para os nossos textos aqui, uh, compartilhando tela. Então, vamos lá. Então. Um... Aí tem toda uma discussão que é: se você alimenta as abelhas com esse mel que foi aquecido, as abelhas morrem. Tá, gente. Mas as abelhas têm um corpo muito mais sensível do que o nosso. Não estou dizendo que o mel aquecido não vai fazer mal a gente, mas existe dentro da regulação, aí você pode fazer toda uma questão do quanto que a ciência contemporânea e não sei o que etc. Mas a gente aqui, em algum texto, vai chegar num parâmetro básico que. Um, a ciência fala para você poder botar esse mel no comércio ele tem que ter até um X de HMF e esse X, ele fala, a partir disso daqui um, ó, ele está trazendo esse exemplo assim, umas concentrações de 700, maior do que 7.500 partes por milhão do um, hidrometil furfural aldeído, etc 5 um, ele mostrou que as abelhas todas morriam. Aí tem uma questão de concentração de 30, 150 miligramas uh, e etc. Aqui, ó nota. Para humanos, o que é considerado, do ponto de vista ocidental, aceitável do uso do H e HMF é de 40 miligramas por quilo daquele mel ali. Uh, então, aí ele pergunta se as ah, aí, essa parte daqui é muito boa desse texto. Se as abelhas morrem, o que, que deve acontecer com os humanos? Aí ele fala: bom, o HMF não acontece só quando você aquece o mel. <laughs> Na verdade, isso daí acontece quando qualquer açúcar é aquecido ou caramelizado ah, tipo toda a padaria francesa, todos assim, até a granola, gente. Que você. Ai, mas a granola não, não você não toca na granola. <laughs> Todo aquele açúcar queimadinho que você come é HMF. A questão é: isso você comer uma grama de churrasco, que também é víscera, do ponto de vista que a gente está conversando, vai te matar? Provavelmente não. Mas. O quão frequente você fica comendo essas coisas que, que, dentro do ponto de vista do que a gente estuda lá no capítulo 2 e tal, a gente chama de víscera. Por um lado, comer comida com cheiro de fumaça ajuda o nosso sistema digestivo a ficar mais ligado. Cheiro de fumaça, cheiro de comida mineira, dá hum, apetite para a gente. Então, quando a gente demoniza algumas coisas assim a gente acaba fazendo aquele negócio assim Ai, a criança não pode entrar ali porque tem micróbios aí tipo pega um vírus e morre porque o corpo ele foi teoricamente protegido demais na ideia de não deixar o corpo digamos assim expostos a bactérias etc e tal. então assim o que que esse HMF provavelmente faz vamos fechar o do John Dillard para ir para um próximo Uh, é, provavelmente a organização química desse mel na medida em que ele é aquecido ele provavelmente vai ficando mais pontiagudo e a ação da, dele nas células vai ficando mais perfurante então vai é acabando gerando um estado de uh, fragilidade da integridade celular das células, isso vai fazendo com que potencialmente elas se tornem células cancerígenas. Então, se todo dia você, desde que nasceu, pega lá mel, que é um açúcar sensível, e joga num chá fervendo ou num leite fervendo, e a sua vida inteira você comeu isso, pode ser que você tenha câncer por conta disso. Pode ser que isso te mate. Mas, do ponto de vista prático, gente. Não parece, até porque tem uma grande discussão que é, será que o mel que a gente come é um mel igual ao que o Tcharak descreveu? Porque do ponto de vista que está escrito lá, o mel é pesado. Nosso mel não é pesado. Eu não sei se vocês têm experiência de é pesado, mas mel é um negócio assim que você come e depois de um tempo te dá fome de novo. Dentro da perspectiva do Ayurveda, coisas pesadas, você come e você leva tempo para sentir fome de novo. Isabela, por favor. Tem que desbloquear. É, tem algum sinal é, que é o que corpo dá. Pode falar. Pode falar. É, tem algum sinal que o corpo dá de que eu posso saber que tem algum tipo de intoxicação por mel? Você sabe? Então, para qualquer substância, isso é muito engraçado, você pode observar. Uhum. <laughs> Se um dia você for preparar a sua comida, e você encostar no pote daquilo você peidar, ou você tipo ter um arroto ou você tipo ter alguma coisa assim, é porque o teu corpo pro ayurveda, na hora que você pensa na comida, o seu corpo responde como que ele está em relação àquela comida. Então você pode ver, se você for desenvolvendo uma ayurveda mais meditativa, etc e tal, você pode procurar fazer isso assim, tipo, fazer um test drive e pode ser um teste mais interessante do tipo assim, você pega um, vários potes, pede para alguém fazer isso. Ok? Aí a pessoa fala assim: tem banana, maçã e pera aqui. Ok? Banana, maçã e laranja, para serem frutas suficientemente diferentes. Você faz um teste cego. Ok? Você pode até fazer um teste duplo cego, se você quiser, digamos assim, deixar a situação mais animada. E vocês, antes de entrar na cozinha, você fala assim. Eu tenho mais vontade agora nesse instante de comer maçã, que seja. Ok? Aí você entra lá vendada, você coloca a mão em cada um dos potes e você diz qual é o que você acha que você gosta mais, qual que você acha que você gosta médio, qual que você acha que você gosta menos. Você pode fazer isso, digamos assim, num espírito científico, meio que aqueles negócios de cristal de água etc., e etc que você vai ver que a sua mão ela é um sensor de informação. Por isso que na Ayurveda a gente deveria comer com a mão. Você já foi em um restaurante Aquilo e você já teve aquela vivência assim do tipo, você botou a mão na colher, aí você olhou e falou, não, não quero isso não. Não, não acontece isso. Só que isso do ponto de vista da ciência ocidental é crendice, etc e tal. Porque a nossa, nossa ciência ocidental, ela não enxerga o pranamaya coxa Mas o ponto de vista da pergunta de uma forma mais específica assim, se você está com a sua mão caminhando para o armário para pegar o mel, o açúcar mascavo, melado de cana qualquer coisa que seja. No meio do caminho ela para. É porque naquele lugar o teu pranamaya coxa encostou no mel. E eu, eu não quero isso não. Se você seguir, é por azar o seu. Eu já avisei que eu não estou a de comer isso. É o que a gente chama de alimentação intuitiva. Okay? Só que no Ayurveda, além dessa alimentação intuitiva pranamaya a gente tem um discernimento ayurvédico para falar o seguinte, tá, mas espera aí, eu tenho que também ter um filtro para o outro lado, que a minha mão está indo para o chocolate, a minha mão está indo para o requeijão, etc, etc, para Nutella, etc, Não, a minha mão está super sentindo intuitivamente que eu preciso de um Nutella agora, calma. <laughs> ok? Talvez isso não seja tão seguro assim de você pular lá de dois pés sem tipo ter uma uma, um discernimento ayurvédico. Então, a ayurveda, por um lado, desenvolve essa escuta empática com os alimentos. Do tipo assim, você. Aqui a gente, aqui do lado, bem onde eu estou sentado, tem a nossa batateira e etc. E tal. Às vezes a gente abre pelo menos eu faço isso, o também faz abre a gaveta e quando encosta na coisa, fala: Não, não é isso que eu preciso comer hoje. O alimento fala com a gente. Ok? Só que a gente tem que se tornar permeável a um volume que não é um volume gritando no, no teu orelha. Ok? Então, qual é o sinal de que você está? Por exemplo, hoje eu peguei dois troços de chocolate. E, tipo, mandei ver logo antes da sessão. Então, sempre quando a gente vai comer alguma coisa assim que é um alimento, um super alimento, tipo mel é um super alimento, a gente deveria encostar no alimento com respeito e falar: corpo, e aí? Vai rolar? Aí falou, pista liberada, você faz a festa. Agora, quando que eu vou comer essa quantidade, entre aspas, absurda de chocolate de novo? Talvez daqui a 15 dias, talvez daqui a um mês. Certo? Esses superalimentos no Ayurveda, é, tipo chocolate é um deles, Nutella é um deles, lasanha é um deles, de uma forma assim, muito simples, se você puder chutar a noção de 15 dias entre comer de novo, o mel já não estaria tanto no conceito desse de chocolate, etc., e tal. Via de regra é uma boa estratégia, meio que global, né? Se você tiver que chutar isso para um público leigo, fala assim, olha, você come... A, a, isso a gente falou naquela live lá do doença de pele, etc. E tal. Você encheu o rabo de castanha de caju hoje, pode ser que daqui a 15 dias você sinta vontade de novo de atacar um potão de castanha de caju. Isso é mais seguro do ponto de vista de intoxicação, porque o corpo ele tem uma capacidade maior de lidar com essas enxurradas e depois ficar um grande período de resguardo da sua. Okay? Então, quando você for comer mel, checa um pela sua mão, dois pelo teu discernimento. Okay? Se pela razão que seja, você comeu aquilo há mais de 15 dias, mas você encosta ali, fala, não é isso, meu corpo ainda não conseguiu. Por exemplo, teve uma vez que eu tive uma intoxicação alimentar. Eu estava lá em Portugal. E aí, eu fiz um feijão que, tipo, cara, eu passei muito mal. Foi uma das vezes que eu passei mais mal, assim, de intoxicação alimentar na minha vida, Mas passei mal, assim, de, tipo, querer botar os cornos para fora. Eu me lembro que só de pensar em comer feijão de novo, isso já tinha passado umas duas, três semanas, eu tinha vontade de vomitar. Mas era vontade de vomitar mesmo. Porque o sistema ainda estava largamente intoxicado daquela besteira que eu fiz. <laughs> eu já fiz cada coisa, cara, Deus me livre. Então, assim. Existe esse lugar da escuta empática com as nossas células. Onde a gente pensa comer uma pizza e seu corpo falando, uhul! E aí você tem o discernimento falando, sim, você está com a Agni, etc. E tal. Você termina aquela pizza e você está maravilhoso. Todo o alimento que você comeu, não importa se seja um churrasco, aquilo dali depois caiu leve, significa que o seu metabolismo estava prontinho para passar um jiraia nele. Ok? Tá? Eu não sei se você pegou jiraya, mas que seja. Ah, vamos ao compartilhar de tela. O é quando eu tinha, sei lá, uns 6, 7 anos, ele já era velho, então... Bom, então a que temperatura o mel não deve ser aquecido? Então, em relação a 37 graus, o mel ele perde algo em torno das 200 componentes antibacteriais. Mas que mel que foi esse que o cara testou? Hum, será que esse mel do tipo A e do tipo B? A Yolved fala assim: cara, existem muitos tipos de mel. Será que uma mel de uma florada do Brasil vai ser o mesmo mel de uma florada, sei lá, do, da Universidade do Tennessee? Que o cara fez isso? Pode ser que sim. A nossa aposta é que o mel é um elemento altamente sensível, inclusive, para estar sendo transportado dentro de plástico. Ok? Se a gente quer causar, gente vamos causar direito, sabe? Não vamos causar assim, só batendo na porta na romba, sabe? Tipo, põe o pé na porta mesmo e causa. A galera fica, tipo, causando meia bunda, não? Tipo, põe as duas bundas ali, derruba a porta e fala, gente, mel não é para ser transportado em plástico, porque mel é um alimento altamente reativo, altamente sensível. Mel não é para ser transportado e ficado no sol, porque ficar no sol, o mel, ele cozinha. <laughs> e o mel não é para cozinhar. E o mel também, atenção, ao ficar velho, velho é sinônimo de cozinhado dentro desse contexto. Porque as próprias bactérias que estão ali dentro não estão fazendo isso pelo aumento da temperatura, mas estão fazendo isso pelo aumento do tempo. Mel de seis meses de, ano, de validade, que é o que a gente escuta com frequência, que é melhor para a capa, é um mel que potencialmente tem mais HMF ou qualquer coisa que seja, mas talvez. Cozinhado de uma forma mais manda, mais gentil, e dentro da perspectiva do Ayurveda, do Samskara, a forma como ele é preparado, a forma como ele é aquecido, você ficar um minuto fazendo o HT no mel não vai ter o mesmo efeito de você botar toda aquela quantidade de caloria em dez dias. Okay? Então, hum, o processo de caramelização. Do açúcar e não só do mel, ele torna a substância mais cancerígena. E aí tem que ver se, por exemplo, o processo de fazer refrigerante não torna o açúcar cancerígeno. Provavelmente faz gente. Cancer... Refrigerante provavelmente mata muito. Porque, cara, a gente nem sabe o que tem ali dentro. Entendeu? Então, assim, sabe lá o que é aquela mistura de gás e de açúcar e de sal? A gente sabe que tem uma quantidade ridícula de sal e de açúcar. né? Tem aqueles vídeos do tipo, olha como você pode ah, faxinar a sua casa com Coca-Cola, etc. E tal. Tem aquelas coisas assim, né? tipo, põe um dente lá dentro e vê como que desmineraliza aquilo, etc. E tal. Ah, passa mal e toma Coca-Cola, vê que aquilo é um bom remédio, etc. Mas... O ponto todo é a gente toma açúcares muito piores do que o mel aquecido para esse estresse todo okay? a quantidade de açúcar branco que a gente come num pão de queijo da sei lá o que que a gente comeu na rodoviária ou comeu no shopping center ou comeu no aeroporto a gente tem muito mais problema para pensar do que o mel que você tipo pegou um chazinho botou ali um mel e tomou até porque envolve a temperatura que aquilo fica esquentando durante muito tempo Aquele mel que ficou três meses numa garrafa de plástico, talvez ele vai tipo, rir da tua cara de que você esquentou ele ali a 37 graus. Tá? Veja bem: o objetivo disso daqui é ampliar a visão, entender que às vezes as pessoas tornam uns dogmas ayurvédicos do tipo: ah, esse não é o mel dos Sanritais, ah, esse não é o do ayurveda clássico. Gente, o ar que a gente respira essa Wi-Fi que tem na minha cabeça aqui, esse como é que é o nome daquilo, não é Bluetooth? Esse AirPod que a galera gasta um milhão, tipo isso faz muito mais mal do que o mel que você tipo <laughs> tá botando lá e dizendo que não pode aquecer escutando a live de AirPod. Aí eu tô vendo uma pessoa agora, ai tirando AirPod, <laughs> mas eu gastei tanto dinheiro nessa porra, tipo ficar com mais de uma hora de AirPod no, no nosso orelha por dia, provavelmente gera câncer, gente. Gera Parkinson, gera um monte de Alzheimer. Só que isso vai ser daqui a 20, 30 anos, quando, tipo, já era, já foi. E a capacidade das pessoas estabelecerem a relação do Le Conquer, você acha que a Apple vai dizer que hum, AirPod gerou câncer? Não é que nada. eles Se eles tiverem essa informação, eles vão negar até a morte, porque um grau de, digamos assim, a multa, aqueles processos que eles poderiam pagar. Bom, mas que seja. O ponto todo é, deixe em casa o mel em lugar hum, afastado do sol e afastado do calor, porque isso carameliza o mel. Não deixa o mel, tipo, pegando o sol e achando bonito. Nossa, olha só como ele fica aqui pegando o pôr do sol e não, não. ok? Tipo, o mel, ele, ao ficar mais velho, ele fica mais cáustico. OK? Ah, aí vamos a outra questão. E aquela água morna de manhã, eu posso botar mel na água morna de manhã porque eu aprendi no vídeo do Namaste que era anticafe? <laughs> que água morna é essa? Certo? Se você coloca o teu dedo, mindinho lá e conta até 10, dificilmente aquilo vai estar mais do que 36. OK? Aí vamos lá. Mel com todos aqueles aí orvedo de internet, etc. Mel quando misturada com água quente, que quente é essa? pode se tornar tóxico, porque se você olhar isso para a nutrição ocidental, eles vão falar, cara, aumenta o HMF lá, mas tóxico, a gente faz coisa muito mais tóxica que isso, a gente embala o negócio num, num alumínio, a gente cozinha no alumínio, gente. <laughs> é pinto isso daqui perto de cozinhar no alumínio, sabe? Tipo, o que, que adianta, sabe? Tem umas neuras que a galera está, tipo, não, eu não, não aqueço mel e todo dia está cozinhando o negócio no alumínio, e fazendo fritura com óleos que são inadequados, e etc. Bom, ah, mas o mel eu não tomo quente, ok? Então, assim, o mel nunca pode ser aquecido, gente. Eu, particularmente, acho essa, essa afirmação radical, porque ele se torna ah, mais HMF ah, na medida em que o tempo passa. E mais HMFNizado não quer dizer necessariamente que esse hidrometil furfural vai te causar câncer. Ele provavelmente é uma coisa que dentro do Ayurveda a gente chama de anticafa. Ele tem uma, uma propriedade, a gente viu lá no início da live, chedri, de martelar as coisas, dar porretada no sistema. Então, quando ele vai ficar. O HMF provavelmente é o que traz essa capacidade porrete do mel de arrebentar tecido. Então, se eventualmente você pega um mel desse, envelhecido, e você, digamos assim, faz um duártano na pessoa com esse mel misturado com um pouco de óleo ou qualquer coisa que seja, provavelmente isso não vai matar a pessoa, porque você está usando a propriedade do chedi, né, do martelo, num lugar que aquilo dali não é necessariamente é ruim. Um, então avoid heating water or milk when you're adding honey because it might turn toxic isso é tudo uma coisa assim meio que tipo a minha avó disse que não sei o que lá na faculdade eu aprendi que os textos clássicos não sei o que etc e tal e não é que assim a gente deve desconsiderar para fechar essa parte a gente deve desconsiderar completamente essa noção de que a gente tem que tomar cuidado com o aquecimento do mel mas é sair um pouco desse Ayurveda dogmático, do tipo assim, ah, os clássicos disseram, e quem sou eu para contestar o Tcharak? Você nem sabe o que o Tcharak disse. Do ponto de vista assim mais técnico, aquilo dali é um borrão, e você está dizendo que tem toda uma tese de doutorado ali. Gente, não tem. Não está claro o que, que é o mel deles. Não está claro o que, que é o mel nosso em relação ao mel deles. Não está claro. O que, que é o grau de aquecimento dele? Não está claro qual é o tipo de frequência para aquilo dali gerar, de fato, um problema sério. Mas, se você sabe que uma pessoa todo dia põe uma água a 50, 60 graus e deixa o mel lá cozinhando para tomar depois, você fala para a pessoa: olha, melhor não. A gente tem indicações dentro do Ayurveda de que é melhor ficar evitando ficar tomando o um mel cozinhado da mesma forma que o açúcar que é cozinhado no forno, o açúcar que é caramelizado, provavelmente também não é o um negócio para você ficar tomando a toda estação a torta e direito. Se você está tomando aquilo ah, num contexto de anticapa, é aceitável, mas se você está tomando aquilo no outono, e aí tem toda aquela questão que a gente está no nosso hino, né, que é, quando, quem, como, onde, etc. Essas coisas têm a sua atuação. Bom, eu estava para falar isso há uns 15 dias, no final que terminou a sessão desse do, do Mel, eu fiquei me coçando, eu tipo, quicando. Eu vou fazer uma live! Eu vou fazer uma live! Alguém me segura! Mas eu consegui, que assim, respirar fundo. De atravessar esse, esses 15 dias, etc. E tal. Isabela, Odival, alguém quer comentar alguma coisa? Tem uma pergunta aqui no YouTube também. Alejandra, não aceito. Tiago, quanto ao mel, ele se açucara. Ele se açucarar pode ser consumido? O que, que significa ele se açucarar, o Alejandra? Entendi. Isabela, pode perguntar, por favor, enquanto a Alejandra comenta. Eu aqui. acho que é, ela quis dizer quando ele se cristaliza, assim, que ele fica durinho. Ah, ok. Então vamos voltar lá. Um, Obrigada. Vamos compartilhar a tela de novo. Então, isso eu não separei aqui, mas posso ver se eu consigo achar aqui a imagem também. Essa palavra que é uh, a Chárcara. Ok, não é sarkara, tá? Cuidado porque quando você for procurar, talvez você procure o um negócio e não esteja lá. De novo, mostrando essa palavra está aqui, ó. Esse, esse som é xa. char, charcará. Deixa eu procurar aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Porque essa aula char, opa, charcará. Um... Ayurvedic Sugar. Já tinha uma pesquisa aqui anterior. Tinha algum site do qual era o Maharishi. Aqui. Um, essa sessão do mel e meio que desse do charakara, que é o final do cana de açúcar, veio meio que junto. Então, eu até mandei isso daqui para o meu professor. Opa, peraí. Close. Primeiro a gente precisa ver o que, que é charakara. É, é um é tido ah, como o ah, mais elevado tipo de açúcar dentro do Ayurveda. Ela ah, passa por um processo muito devagar de, de recristalização, que a gente pode dizer que é parecido com o processo do mel, de ficar em gomos, né? como é, que é o nome daquilo? Ah, favas e etc., depois que esse processo de cristalização é alcançado, ou seja, que essa química é gerada, ele é mecanicamente hum, quebrado em um pó muito fino. Então, primeiro existe um processo químico, depois existe um processo físico. Okay? Ele não é, hum, digamos assim, quimicamente preparado, ele é quimicamente esperado e depois. Industrialmente é, powder, né? é, macerado, pulverizado. Então, isso tem um tipo de qualidade, um tipo de ação no corpo totalmente diferente de se você pegar o açúcar, cristalizar ele, caramelizar ele no forno e bater ele no nitrificador. Então, quando muito no Ayurveda fala chácara, as pessoas, na maior parte dos, vão pegar essa parte daqui de novo que ele vai traduzir aqui ó charcara, um... cadê? Yassa charcara, aqui, um... cadê a palavra charcara aqui de novo aqui ó charcara. Quando o Ayurveda oveda está falando desse tipo de açúcar, ele vai tra ser traduzido simplesmente como açúcar. E é que nem você dizer que, tipo, açúcar branco, açúcar refinado, açúcar cristal, é tudo a mesma coisa, né? Açúcar refinado e açúcar cristal não é o mesmo efeito no corpo. Da mesma forma como açúcar mascavo e açúcar demerara não é o mesmo efeito no corpo. Então, um dos grandes problemas que a gente enfrenta, e conversando com os professores indianos isso fica muito claro, é que eles falam abertamente para a gente sem o menor problema, que eles falam assim, a gente não tem certeza do que, que é isso exatamente, várias vezes. Nesse capítulo 5 uh, e 6, que tem muito essa descrição assim dos alimentos, eles falam assim, olha, esse feijão a gente não sabe qual é, não. Esse feijão a gente acha que é isso, mas tem algumas outras pessoas que falam que é aquilo, etc. E, tal. e aí, quando isso é empacotado para o Ocidente, toda uma discussão gigantesca que vai estar uh, tá dentro, digamos, do contexto indiano quando é exportado para o Ocidente... Ele, digamos assim, é jogado como açúcar. Okay? O melhor mel açucará, Lino. Só o mel puro cristaliza. Uh, é, o melhor puro, é, o, é o melhor puro que acontece isso. Obrigado, Lino. Uh, então, dentro desse contexto, a gente pode dizer, supor, que quanto menos HMF tem no mel mais ele é, digamos assim, cafa, menos ele está anti -kafa. Quanto mais ele cristaliza, gente, cristalização é cafa, é coisa formando cimento. Então, as moléculas que estão lá, se tem suficientemente coesão química dentro daquilo, aquilo forma cristal, aquilo forma bola, aquilo forma cafa. Cafa é a capacidade da areia e do cimento e da água formar Cimento, se aquele cimento é de má qualidade, ele não vai formar cafa, não vai formar coesão. Coesão sempre é um sinal de cafa. Então, o mel puro cristaliza, significa, dentro do que a gente está conversando aqui, que ele tem um alto grau de cafa dentro dele. Okay? E dentro desse contexto, a gente não está dizendo que o mel velho ele não deve ser consumido. A gente só está dizendo que, do ponto de vista químico, pelo que eu vi, eu não lembro onde é que está nos textos agora, porque isso, essa pesquisa foi no dia 18, ele, eu li aqui em algum canto, deixa eu ver se foi no, de português, que quanto mais o mel vai ficando velho, mais ele vai aumentando o HMF. Porque é um processo natural de a gente pode chamar, sei lá se pode tecnicamente chamar isso de oxidação, é um processo natural do tempo cozinhar a paca, o mel e fazer com que ele fique mais anti-cafa, ou seja, que a cristalização dele fique menos possível, porque é como se aquele mel ele fosse ficando mais ralo ao longo do tempo, porque a estrutura cafogênica dele está se perdendo, está se desnaturando ao longo do tempo. Menos ah, fez sentido essa Resposta, Alejandra, como é que tá aí? Muito bem. Isabela, tá tudo bem aí, Odival? Sim. Bom. Então, o objetivo dessa live, ok? Gratidão. O objetivo dessa live é ressaltar alguns pontos. Assim, se você puder ter um mel que é comprado em garrafa de vidro, é muito provável, ok? é muito provável que ele esteja ah, com menos HMF, porque é muito provável que o processo do coletor artesanal ele não tenha feito aqueles tambores de plástico. Gente, se a gente pudesse comer mel que não passou no plástico, seria muito bom. Na verdade, se a gente pudesse, digamos assim, ter uma vida que não passou no plástico, seria muito bom. <laughs> Mas isso já é um outro aspecto. Principalmente mel, guia todos esses alimentos que são muito poderosos o que eles encostam muitas vezes eles pegam propriedade o gui não porque a molécula do guia é muito estável mas o mel ele é muito receptivo ele é muito yogavari ele tem a capacidade de incorporar as propriedades do que ele encosta por exemplo tem um um medicamento anticápsula que é feito que é você pega a raiz da mamona põe mel Pega a raiz da mamona, põe mel, pega a raiz da mamona, põe mel e deixa aquilo ali cozinhando, sem ser no sol, durante uma semana, um mês, dependendo do nível de ação que você quer. E a pessoa toma isso como um remédio meio que anti-diabetes, etc. Então, por conta dessa ação chedi por conta dessa ação de martelar as coisas para que a gente é, corte ligação entre o aminoácido e o que seja. Será que é aminoácido no mel? Não sei. Bom, uma das coisas que eu gostaria de comentar é que, assim, essa live de hoje ainda não chegou no aspecto do própolis, gelé real, um, pólen, que são subprodutos que, do mel que a gente tem muito frequente aqui no Ocidente. Eu, em algum momento, espero sentar para refletir um pouco sobre eles, mas a aula de sânscrito ela não, digamos assim, foi para essa direção. Eu estou com ela aberta aqui, queria mostrar um pouquinho para vocês uh, aproveitar que dá para fazer isso. Então uh, só mostrar aqui para vocês passando rápido. Isso é uma hora de duas, uma aula de duas horas e oito com o pessoal que a gente tem. Uh, frequentemente, e aqui é os slocas que a gente começou. Chakshuyam chedi tritsleshma vishahidmasrapita nut. Que seja. Então, a gente uh, fica, de alguma forma, uh, discutindo. Aqui está mostrando para vocês, essa primeira parte a gente fica lendo e trabalhando a leitura, aí tem a parte da Uh, descrição gramatical, a gente começa a discutir palavra por palavra. Aqui, muitas vezes, as palavras não estão tão detalhadas, porque muitas vezes a gente já discutiu elas. Então, elas não estão uh, muito explicadas. Por exemplo, nut, que é o que está escrito aqui, que é o final de todo aquele esloque. Está 24, né? Espera uh, aqui é a parte do mantra. Então, todo esse composto aqui de sede, de capa, etc., nut, vai ter essa noção do tipo, tira dali. Vamos lá, vamos continuar. Ah, aí vai ter toda a outra parte de meira que vai ser traduzido como diabetes, aqui não é uma tradução. Nem tudo que está escrito aqui ah, é tudo que foi falado. Às vezes aí fala, ah, é, não é muito bem isso, mas que seja. Aí o outro verso, Vrana, ah, Vrana, ah, Shodana, Sandana, que é a parte lá do relação com as queimaduras. Ah, isso daqui vale a pena falar para vocês. Está é, no 30 e 16. Se vocês têm queimadura, isso é uma dica boa. A gente já testou aqui. Foi o Gourav que falou isso para a gente uma vez. E funciona. Você um dia passar mel, um dia passar guia, um dia passar mel, um dia passar guia. Ou tipo, uma vez passar mel, outra vez passar guia, uma vez passar mel, outra vez passar guia. Ajuda o mel fazer essa esse processo de secar e o gui fazer o processo de evitar que aquela casquinha fique enrugada. Aí você seca e você abre a massa, sabe quando você tipo está fazendo pão, você uma hora não está enrolando e outra hora você está empurrando, é meio que isso. Quando você está amassando a massa do pão é o mel, quando você está trazendo a massa do pão de novo para dentro é o gui, okay? Isso ajuda bastante no processo de queimadura da cozinha, etc e tal. Compartilhando tela. Vamos adiante. Espera um, aí, que eu tenho que mudar aqui de novo para o. Um, vamos lá. Esse daqui é o Ramadasa, gente. Quando a gente fala do Ramadasa e tal, nosso professor um, de sânscrito já há bastante tempo desde 2018, etc. E tal. Bom, aí aqui, passou meia hora de aula, a gente comentou um pouco sobre. Como fazer essa palavra composta, porque essa palavra, as palavras compostas é sempre o um grande problema do sânscrito. Porque as palavras compostas é como se ela tivesse escrito guarda-copo d'água. Não, copo d'água não é uma palavra composta, é uma palavra contrativa. Uh, guarda-chuva, só que você tivesse numa palavra assim, tipo guarda-chuva, costas, uh, poste. <laughs> uh, não, guarda-chuva. Guarda chuva Rita. <laughs> Vamos pensar assim. Então guarda chuva, guarda chuva costas Rita. Ele pode ser em alguns contextos ser traduzido como aquilo que ao mesmo tempo guarda a entrada do teu condomínio, aquilo que digamos assim te protege de sequestro e te protege da chuva, mas num outro contexto ele pode ser a a guarita, aonde o guarda-costas guarda o guarda-chuva. <laughs> e tudo vai ser a mesma palavra. Guarda-costas, guarda-chuva, costas-rita. Dependendo de como a pessoa vai desmembrar essa palavra, que é a palavra composta, isso não está escrito no texto. Mas isso, quando a gente estiver estudando o sânscrito. Alô, Edvaldo. <laughs> a gente vai passar mais sobre esses problemas, que é. Ah, isso está escrito no texto clássico. Gente, calma. <laughs> calma. Calma com karma. Que no sânscrito, as palavras compostas são sempre um grande, uma caixinha potencial de múltiplos possíveis de entendimento válido. Bom, aí aqui a gente está falando, está continuando compartilhando tela. Ah, sobre a questão do Shārkāra, aparece aqui, e aí chega no shloka que eu estava escutando um pouco antes, a gente estava revisitando para a gente. Aqui, aqui, a gente voltou para discutir alguma coisa, e aí aqui chega nessa parte problemática, que é Ushnam, quente, ushnartam, ah, Ushno-cha. Vamos pegar aqui para vocês verem, assim, como que que aquela frase ah, pode ser, digamos assim, elaborada. Que é a, a ideia do tipo assim, você tomar mel em clima muito quente não é bom. Mel no verãozão não é saudável. A gente ficou um tempão discutindo aqui, aí vamos lá. não é uma palavra. Então isso daqui vai estar escrito aqui, não. Será que eu consigo aumentar? Vamos ver. Aham! Ah, ficou melhor agora. Provavelmente eu estou em cima do Ramadas aqui na vista de vocês, um, mas que seja. Então, uma palavra é ushnam que é traduzido como quente, ok? Usnartam vai ser uh, para coisas quente, uh, aquilo que é aquilo que é do calor. Usnaya idam ausne dentro do que é quente e tchá aí a próxima palavra vai ser yuktam aqui no caso no contexto é uh, aplicando administrando etc tchá e aí aqui vai ser uh, oh, aqui é ausnai mas Hum, é que esse ao aqui é do o e etc. Aqui não, a gente não precisa entrar tanto no detalhe de sânscrito, só para mostrar para vocês, hum, digamos assim, a problemática de hum, entender a discussão. Aí, aqui é a parte cruel, vamos só dar um susto em vocês. Isso é a primeira vez que o nosso professor de sânscrito mostrou para a gente, a gente se jogou da cadeira. A gente atualmente está no 12 quadrimestre de estudo de sânscrito. Ele começou a jogar isso na nossa testa lá pelo oitavo, nono quadrimestre. foi mais ou menos um ano etc. e etc. Hoje em dia a gente já consegue ler em Devanagari suficientemente bem, não entender tudo, mas pelo menos já começa a conseguir reconhecer a palavra. E para entrar na discussão, aqui está o Thiago Namaste causando na sessão. <laughs> causando, gente, causando. Um, para entrar na discussão daquele louca, né? Que, na, daquela frase que estava ali desde os 50 e qualquer coisa, só para vocês terem uma ideia do, do grau de discussão que a gente coloca para chegar no que a gente está conversando aqui. Então, esse processo desses loucas dá aí para mais ou menos desde os 40 minutos de aula até uh, mais ou menos uma vinte... Uma hora e trinta. A gente ficou algo em torno de 50 minutos discutindo essa questão, que é a questão do mel aquecido. E voltou para chegar, digamos assim, aí daqui a gente foi para a última, que é do uso da, do espaço do que não é tão problema usar o mel num estado onde você quer fazer uma purgação da pessoa. Qual é o objetivo de comentar isso com vocês? Ver o quão problemático é, inclusive para as pessoas na Índia chegar a uma conclusão do que está escrito dentro daquele tal daquele loco. Quando uma pessoa vira para você e fala assim, ah, porque no Astanga Reddy está escrito isso? É uma frase que a gente poderia dizer assim, olha, dentre das interpretações que eu já escutei do Astanga Reddy sobre isso, a que eu acredito é essa. Ponto. Em vez do tipo. É porque a gente não tem nem, digamos assim, gramática para entender esse processo que é o desdobramento, por, por exemplo, nessa palavra, que é uma palavra composta. As palavras compostas no sânscrito, elas são desmembradas de acordo com o desmembrador. O desmembrador, ele cria o sentido adequado pelo que ele acredita que, naquele contexto, a palavra que a gente fez. Guarda, chuva, costas, rita. De guarita, né? Se isso vai ser, por exemplo, pegar um exemplo bem clássico disso, que talvez você já tenham escutado no outro vídeo. Tem uma palavra em um, sânscrito que é alguma coisa do tipo lokanata. Lokanata pode ser traduzido como aquele que é rei do mundo. Isso é uma forma de você, digamos assim, desmembrar essa palavra. E a outra é aquele que o mundo é rei. Uma é a outra é Bahuvri. A mesma palavra, Lokanata, o desmembrador daquela palavra, ele pode decidir plenamente fazer aquela palavra ser desmembrada como aquele, aquele que é rei do mundo. Isso é um tipo de desmembração 100% válida, e outro que é Aquele quem o mundo é rei. E, outra, e as duas são plenamente perfeitas. A gente não tem, digamos assim, gramática em português para entender esse tipo de conceito. Pessoal do alemão, até que vai. Ok? Bom, um, vamos lá. Voltando do sânscrito. Juliana Caliani. Caliani é um nome muito auspicioso uh, em sânscrito. Eu não sei se você sabe disso, Juliana, mas. Eu como mel e me sinto inchada, engordando, não me faz bem. Bom, na perspectiva do Ayurveda, mel é uma coisa que a gente usa para tratar tá capa. Mas, uh, no Ayurveda não é só tipo eu como mel. É que horas você come o mel? Se você come ele com pimenta, se você come ele uh, com queijo, ou se você come ele, digamos, uh, sem fome, etc. E tal. Mas, assim, muitas pessoas. A gente já passou a ideia de tipo comer mel esfregado com gengibre e canela de manhã cedo e lamber esse mel antes de fazer atividade física. Isso ajuda o que a gente chama de efeito termogênico. Não estou dizendo para você fazer isso, Kaliani, mas é só para dizer que, no geral, na perspectiva do Ayurveda, mel é uma coisa que tende a um, tratar capa, ok? Uh, um, e kaliani uh, em sânscrito significa algo do tipo virtuoso, auspicioso, próspero e etc. Alguém que é, digamos, um, sortudo, algo do gênero. Mas é kaliani que seja. Uma, é uma das palavras para vaca. Só que vaca na cultura indiana é tipo tudo de bom. Bom, então kaliani. Não sei se esse nome é de nascença ou não. Outro da Alejandra. O mel é considerado um alimento sátivico? Por conta dessa qualidade, ele é considerado um superalimento? Depende. Assim, O mel que foi feito por uma produção toda nada sátivica, por que, que ele vai ser sático? Alimento sátivico, Alejandra, é aquele que você vai comer lá na comida da tiazinha, da estrada, etc ela faz um tipo, sei lá, uma feijoada com banho de porco para você, que seja. Mas é com muito amor. E o porco é do... Não estou defendendo isso, gente, mas entender, sair um pouco dessa ideia de que o alimento é sático. Okay? A gente pode dizer que o mel tem uma maior facilidade para produzir um efeito sático dentro de você. Mas não é porque o mel é isso. Só se for de abelha feliz. Da mesma forma que o a leite não necessariamente vai ser um alimento sático se aquele, a vaca está lá sofrendo, que o bezerro não está perto dela, etc. E tal. Se a abelha estiver estressada, provavelmente aquele mel não vai ser sático, ok? Ah, essa é uma visão de magazine, <laughs> dessa ideia do tipo, ah, o abacate está mágico, etc. E tal. Gente... Sátvico e rajaso que o que é visto a partir do resultado que aquilo cai dentro de você. Por exemplo, hoje eu comi um monte de chocolate, né, para quem viu a início da sessão. Agradecendo os likes aí, podem mandar os likes, é sempre bem-vindo o YouTube gosta. Um, e se a minha mente depois de ter comido esse chocolate sente calma, se sente, nossa, eu me sinto muito bem. Eu me sinto pronto para dormir, amanhã acorda às três da manhã para fazer yoga, etc, etc e tal esse chocolate foi sático, hoje se amanhã eventualmente eu como chocolate de novo e meu corpo está se intoxicando daquilo eu acordo pesado e com a acne uma bosta aquele segundo chocolate não foi sático, o primeiro foi mas isso gente é um entendimento hum, que nem a gente está tentando mostrar aqui né mais aprofundado do estudo o objetivo de fazer essas sessões do Uh, na master global Satsanga, é o pessoal do YouTube ter uma pequena noção do que, que é o ambiente da gente de estudo no achoine uh, é claro que no achoine a gente tem mais interatividade etc e tal aqui no YouTube a galera nem sempre tá com a Isabela lá firme comendo e tipo dando oi para a galera e prestando atenção na live não tem problema uh, mas pelo menos do ponto de vista do aprofundamento que a gente consegue chegar num conteúdo, a gente ficou falando uma hora, uma hora e dez, uma hora e quinze, de um tema que, no geral, no YouTube vai aparecer-se muito em quinze minutos. Porque os vídeos do YouTube, gente, eles não são vídeos de aprofundamento, definidamente. Eles são vídeos de divulgação de Ayurveda. Okay? E aqui o. Globo Satsanga, a gente uma vez por mês, sempre na Nakshatra do Ashwini, a gente busca trazer esse lugar de vocês terem uma noção do que, que é o nosso contexto, nosso ambiente de sala de aula de verdade. Tudo bem que a psicologia do Bhagavad Gita em algum grau é isso também, mas a psicologia do Bhagavad Gita é um tema mais filosófico, viajandão e etc., tá? Isabela, alguma pergunta, Odival? Tudo bem? Por favor, Isabela. Eu tenho uma pergunta: tem algum algum alimento que não combina com o mel? Você sabe se existe? Então, aí tem toda aquela questão: se você pode tomar guia junto do mel, etc. E tal. Aí vai ter gente que vai dizer que não é em igual proporção de peso, outras vão dizer que não é igual proporção de volume. Ah, vai depender de qual você quiser, digamos assim, escutar. Mas tem uma coisa que é fato. Em Pantacar, muitas vezes, principalmente lá no Acharandorgui, as pessoas meio que só podem comer guia e mel. E aí as pessoas têm, tipo, torrada, guia e mel na mesa. E aí eles falam, nossa, guia com mel e torrada é tudo de bom. E é tudo de bom. Então, assim, por exemplo, o Chavamprash tem guia e mel junto. Ok? Então, assim, guia e mel junto, com certeza não é proibido no Ayurveda. Mas a gente, no geral, chuta uma proporção de 1 para 3. Via de regra. É uma proporção bem longe. Onde, tipo, você quer fazer um negócio mais anti você põe mais gui. Você quer fazer um negócio mais anti-cafa, você põe mais mel. É meio que essa a ideia. Porque o mel ele é um supremo raçaia na pra capa. Tem um outro esloca lá que é um, em relação a Shamana, Shodanam, Shamanam Cheti mas a daus Shadandu da, mana tata. Taila, Greta, Madu. Em relação a o processo de shamana, de vata. Óleo de gergelim tende a ser incomparável. gui, gruta prapita e Madu, mel para capa. Então se diga assim, a gente tiver só uma substância. Para fazer um programa de organização paulatina do metabolismo de vata, essa uma substância que a gente vai querer é óleo de gergelim indiano. Se a gente tiver só uma substância para pita, ghee. e se a gente tiver uma substância só para capa, mel. Okay? Não é que a gente só vá usar uma substância, mas eles são os melhores carregadores de medicina para dentro do corpo, no contexto de um processo de. Uh, gerenciamento metabólico sem cirurgia intensiva, só digamos assim segurando pelas pontas. Então sim, uh, o mel ele deve ter um certo cuidado com todos os outros óleos, não só a gui, ok? Do tipo assim, você vai fazer uma receita de um tônico qualquer coisa que seja, mesmo que seja óleo de coco, mesmo que seja azeite de oliva, etc. E tal, evita botar mel e todos os outros óleos numa quantidade muito parecida. Joga tipo um, um para três, um para dois, mas entenda que a gente está assim, querendo mais do gui um pouco do mel, ou mais do mel e um pouco do gui. Okay? A minha hipótese é que eles são meio que irmãos gêmeos. Se você deixar, tipo, os dois juntos numa festinha, você pode, digamos assim, se confundir quem é quem. Principalmente se eles estiverem de roupas iguais. Então, se você vai botar dois gêmeos na tua frente, põe um de chapéu e o outro, digamos assim, ah, sei lá, com uma marcação no braço, para você ter certeza quem é quem. Ok? Tipo, um terço para lá, ah, três partes para lá. Ok? nas formulações ayurvédicas é meio que isso você pega tipo 25% de um e 75% de outro no geral essa proporção acaba funcionando respondido Ótimo. E, gente evita jogar o negócio numa coisa fervendo tá ah, a gente aqui não está querendo negar a ideia de que o mel aquecido é um problema a gente está aceitando isso mas a gente está saindo de um lugar neurótico de ok mas você faz o que você achar melhor. <laughs> Como dizem os indianos, isso daqui, que o teu discernimento guie o que você acredita e etc. Aqui o objetivo é trazer uma reflexão. Bom, então, vamos aos informes para fechar a sessão. Nossa próxima turma do Ashwini e Ayurveda lá para outubro, 15 de outubro, provavelmente, sexta-feira, de 4 às 6 da tarde. A gente está, digamos assim... Remando para formar essa turma no horário alternativo. Um, o, a Shuina Ayurveda é a nossa nave-mãe. né? A gente tem os sabores da Ayurveda, a Isabela aqui fez. Quer dar um depoimento sobre os sabores da Ayurveda, Isabela? Um, que vai ter, um, a partir provavelmente de agosto. Um, que vai ser aquele horário de domingo, três da tarde. Fala aí dos sabores da yoga, para a galera. Então, <laughs> olha, para mim foi uma pois experiência é muito. Curso. Foi uma experiência muito legal, assim, porque eu comecei a enxergar realmente o mundo diferente, sabe? É, a interação dos meus sentidos, principalmente todos os sentidos, com a alimentação, e enxergar esses sabores em tudo. Né? Não só na questão alimentar, assim que a gente leva ele para o então, aspecto psicológico também. Isso, e aí, até hoje eu ouço de novo as aulas, assim, e toda vez que eu ouço, eu entendo uma coisa diferente, eu fico, nossa, como eu não ouvi isso antes, né? É sempre um, é quando... uma reciclagem, assim. E esse próximo curso eu quero fazer também, vou fazer também. Ótimo. Então, assim. Sempre que a gente está estudando, né? Agora você tá, quer falar um pouco de como está sendo a sua experiência de fazer o Ashwini depois de ter feito sabores, modo que você fez esse caminho e muito que a gente faz no segundo semestre é fazer os sabores para meio que, como você, né, converter as pessoas dos sabores no Ashwini, porque é um caminho muito interessante das pessoas entrarem no Ayurveda. Né? Pode contar Sim, a sua eu... experiência. O, o Ashwini agora, para mim, está sendo mais que um aprofundamento, assim, é, eu fico pensando em cada aula mais ou menos uma semana, assim, eu fico digerindo cada <laughs> aula, porque é uma informação tão profunda, mas tão profunda que eu, eu não sei explicar muito, assim, mas é, para mim está sendo uma experiência surreal, de boa e profunda, sabe? Para mim, essa é a palavra, profundidade. Porque até hoje o que eu vi é, em curso de Ayurveda foi só falando de dosha, de vata, piti, é isso, é isso, é aquilo, só aquelas características muito superficiais. E dentro do Ashwini é, é extremamente profundo assim, e preciso também. Eu sinto isso. E você quer comentar um pouco também, dado que a sua experiência é uma experiência muito, pobre, muito próxima do público que, digamos assim, já fez vários cursos, etc., e tal. O quanto que que para gente é um aspecto muito importante do Ashwini, o quanto que o Ashwini está mudando a sua forma de se comportar na vida e não só o aspecto cabeçóide de informação e etc. Sim, é... eu descobri que o meu sono ele vem mais ou menos ali pelas oito da noite. Ok, está quase. Na hora. Okay. Calma lá. Eu, tô aqui. eu já estou quase né, caindo aqui. Mas é porque além de ser um curso, é, é um auto tratamento também. É, uma, é um momento de um movimento para dentro assim. Eu estou me descobrindo, me redescobrindo, né? Descobrindo que para mim é o meu Ayurveda assim. Então eu estou entendendo como eu funciono e entendendo muito mais como os aspectos externos eles podem influenciar na minha fisiologia enfim em vários sentidos então para mim está sendo até um acompanhamento terapêutico já assim naturalmente é um acompanhamento terapêutico em que eu tô me aprofundando muito em mim porque a gente foca muito a ideia de mudança de hábito e não exatamente fazer um curso de ayurveda e sim se tornar um praticante de ayurveda né Uhum. Obrigada, Isabela. Uhum. Ah, valeu aí pelo testemunho. Então, gente, a nossa proposta com a Shuine é revolucionar a sua vida de tudo quanto a forma que você pode imaginar e outras. <laughs> e nesse contexto, sabores do Ayurveda, a gente deve abrir uma próxima turma aí um, em agosto, né? porque agora a gente está rodando PSV, etc. Deixem aí registrados. Para esse pessoal que gosta mais desse tipo de tema que a gente falou hoje, o curso do Namaste Sattva, Sussu, se você quiser dar um namastê aí com o um depoimento do Namaste Sattva também, Isabela, pode fazer o Namaste Sattva também, que é tudo de bom. Você vai falar: Nossa, como eu não tinha feito esse curso antes, etc. E tal. O curso do Namaste Sattva é um outro desdobramento, da mesma forma como os sabores do Ayurveda são, digamos assim, Ferramentas, uh, naves colaterais, né, auxiliares da nossa grande nave-mãe, que é o Ashuini. Uh, o Psicologia Social Védica também é, o Ayurveda sânscrito que está no processo de reparto também. Então, esse do Namaste Sato é o nosso retiro full-line atualmente. Vai ser do 27 ao 31 de julho de 2021, essa é edição de inverno, para a felicidade do Odival. Ah, talvez isso seja às 5 h da manhã e não é 5, por conta do inverno. Não faz muito sentido, assim, ayurvedicamente, para a galera do 10. a gente está acordando tanto num friozão. Estamos avaliando essa hipótese, certo, Adeval? <laughs> ah, e ele é um plus no nosso processo de práticas de meditação e de pranayama e de mantra e etc. Ok? Então, para a gente, o Ashwini é um processo de aprofundamento do conhecimento, da vivência e também de uh, encontrar um Ayurveda que uh, traga à nossa vida uma presença maior. Vamos deixar assim. As nossas troletadas a gente deixa para dentro do curso aqui no, no YouTube e a gente fica um pouco mais contido. <laughs> Ah, bom, mas um, como a Isabela falou aí um pouco também, quanto tempo você estudava Ayurveda antes de começar a estudar no curso com a gente, Isabela? Ah, tinha mais ou menos um ano e meio todos os dias estudando okay. Então se você estudava um ano e meio ou há 10 anos a nossa proposta é pode partir para cima, se você estuda Ayurveda há 10 anos, eu também estudo, mas se você estudar há 15 também a nossa ideia é o o Ayurveda é uma grande egrégora de aprendizado. E um estudo contínuo, um estudo aonde a gente vai abrir agora a turma 10. A turma 10 já é substancialmente diferente da 9, da 8, da 7, etc. E tal. Temos o perfil da pessoa que está olhando essa live falando, cara, não estou entendendo nada, mas estou achando legal. Até aquela pessoa do tipo assim: olha, eu acho que de repente eu aprendi alguma coisa nessa live de hoje nova. Um... O Achuínio para a gente é uma grande, um, grande benção. <laughs> é isso que o Ashwini é para a gente. Bom, então tá aí os convites. É, tem mais alguma coisa de convite? Por hora está de bom tamanho. Ok? Então, grato para o pessoal que perseverou. Uh, convide, a gente não falou tanto dos outros açúcares, mas pelo menos a gente conseguiu se aprofundar nesse tema próxima live do uh, Global Satsanga vamos já deixar aqui sinalizado para o pessoal que está assistindo essa live saber, então hoje é dia 4 de junho lá pro dia 3 de julho, quase na independência dos Estados Unidos. Dia 3 de julho, nosso próximo Globo Satsanga de 6 às 7 6. Tá bom? Muito bem. Fica aí já marcado. A gente ainda não tem um tema muito definido. Pode ser que a gente chegue com os açúcares, pode ser que, digamos assim, apareçam outros temas. Tá? O pessoal pode sugerir no pessoal que acompanha o grupo de estudo do Ashwini também que quiser sugerir algum tema é bem vindo ok ah, podemos fechar o pessoal do YouTube com alguma pergunta Isabela tudo bem podemos ir dormir <laughs> tá na hora já Odival quer falar amanhã logo? é jejum hein amanhã é jejum amanhã é Kadash. estamos lá com as nossas mandiocas já prontinhas <laughs> muito bem ah e amanhã deve ter live do eclipse. Provavelmente. Mas seis da tarde. Seis, às seis e meia. Acho que não vai ser uma live de uma hora, não. Chega de live, namastê. Vamos ao mantra que o Vata já está mais que, digamos assim, em dia. O. sana सावीरम करवावहाय तेजस्वी नावदी तमस्तु ओम पूर्णमदा पूर्णमिदम पूर्णात पूर्णमदाचते पूर्णास्य पूर्णमदाय पूर्णमेवा ओम रोर ब्रह्मा रोर विष्णु Gurur devo mahishwara gurur sakshat param brahma asmai shri gurave namo om shanti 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 shri gurvyo namah hari om moste como eu já fechei alguns dos links é, eu vou abrir eles aqui de volta um, para um, botar aqui para vocês. É, deixa eu já fazer isso agora aqui para. ter gente que não vê a descrição direito. Esse link daqui é o link do primeiro que a gente mostrou, do Ashtanga capítulo 5. Esse daqui é o do Charak Sanhita Online, um, que a gente viu a partir do. John Doulard uh, esse daqui é o do Life Spa do John Doulard um, que a gente ficou vendo lá a tradução dele só um segundo um, cadê mais estou é, botando aqui todos o que a gente mostrou na live só para eventualmente se uma pessoa quiser ler com mais cuidado e formar a sua própria opinião é sempre bem-vindo esse daqui já foi um, qual que será que falta esse daqui um, a gente também mostrou boa noite valeu pessoal um, só terminando aqui da próxima vez quando eu estiver fazendo eu posto aqui aí fica mais fácil esse daqui a gente eu acho que a gente mostrou primeiro esse da produção do mel antes de chegar no outro Estou tentando botar aqui mais ou menos na ordem, pelo que eu me lembro, um, do que foi apresentado durante a live. Eu vou procurar botar isso na descrição também. Uh, e o por último, ele não está abrindo aqui, travou. Mas tinha só mais um. Vamos ver se dá para botar aqui. Aqui, foi. Uh, e esse daqui. Ah, tem um do Charcara também, lá do Açúcar. Mas aquele do açúcar não era uma coisa assim tão importante em relação à discussão principal. O Vato aqui já está. Nenhum computador está dando conta do Vata. Do açúcar eu não vou botar, não, gente, porque não é tão importante. O que foi mostrado no próprio Live já foi suficiente. Valeu aí, Alejandra, Kaliane, Alino, Sussu. Ah, e essa pessoa que falou agora, C. R. Barreto. Tá? Ah, Evanda, para quem tem interesse em consultas, etc. e tal, tá aí o e-mail, as informações. A gente está terminando de preparar o site novo em formulário, ser Coaching, informações de atendimentos também. Em breve a gente vai estar tá com o lançamento do site novo. Namastê. E nos vemos. Para quem quiser gostar dos temas de eclipse amanhã. O... Apertem o sininho. Se a gente chegar amanhã às seis para explicar como que vai ser o nosso sábado, vocês vão ser avisados. Ativem todas as notificações. Vamos lá? Encerrando a reunião para todos. Namastê! Olha o Ganesha lá. Namastê! Vai fechar!